Inscritos, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Jader. Sejam muito bem-vindos pro meu canal aí, beleza? Hoje eu vou estar fazendo um unboxing de uma coisa que eu recebi aqui top, beleza? Acompanhem nós aí. Meu amigo lá de São Paulo me enviou uns LEDs para pôr aqui na Saveiro. Queria agradecer ele, da 094 Store, beleza? Valeu, velho. Obrigadão aí por estar fortalecendo nosso canal aí e trazendo algumas coisas novas já pra Ruivinha aí, beleza? Bom, vou estar fazendo um box aqui que já está aberto, vocês acompanhem, beleza? São lâmpadas de LED, que tem um consumo menor, né? Deixa o seu carro com um aspecto muito mais top. E é um dos primeiros itens que eu troco quando eu pego um carro novo, por exemplo. Peguei o carro, o que eu vou fazer? Primeira coisa é LED, é placa, é ré, é iluminação de teto e pingo. O que eu acho mais da hora do que aquele amarelão fake que vem nos carros, né? Aí depois eu passo para os faróis. Mas aí depois eu mostro para vocês, beleza? Aqui ó, é nóis aí. Deixa eu jogar tudo aqui. Mandou LED pra caramba, velho. Obrigadão, hein? Fico agradecido, curti pra caramba. Ó, o contato do cara. Vocês, caso queira comprar com ele, super barato, velho. Nem tem comparação com as outras lojas, beleza? Chama o cara aqui no WhatsApp, ó. O cara já te responde na hora, já te envia. Esses LEDs aqui, por exemplo, ele me enviou quinta-feira. Quando eu cheguei ontem aqui em casa, sexta hora. Caminhão passou aqui. Cheguei aqui sexta-feira, o negócio já tava aqui em casa. Ou seja, um dia, velho. Então chega muito rápido. Pode comprar, que é de confiança, beleza? É indicação minha. Ó, vou tá mostrando pra vocês pra que serve. Um monte de coisa aqui vai sobrar, ó. Olha, ele me mandou duas lâmpadas pra pôr no ré. Essas aqui as torpedos, né, que se diz. Essas aqui duas vai no teto, ali no quebra-sol. E essa daqui vai no na luz central do painel. Isso aqui é para Saveiro Cross. Caso você tenha alguma, é esse kit aqui que você vai precisar comprar, beleza? Lâmpadas de pingo T10. Essa aqui vai duas na placa. Lâmpada de pingo também T10 grandona. Farol, aquela luzinha de posição do primeiro estágio, né? São duas. E ele mandou mais três lâmpadas torpedo aqui, ó. Caso queime alguma, eu tenho. Ou se para pôr em algum outro lugar que eu nem sei que exista. Beleza? Vocês curtiram esse unboxing, fortalece lá. Fortalece a página do Facebook do cara lá, beleza? E caso queira comprar alguma coisinha com ele, fala lá, beleza? Olha a página do cara aí, ó. Só nave top que ele coloca, hein? Ele também tem uns. Eu vi lá uns kits de LED pra pôr no farol. Ilumina demais, mano. Eu queria pôr na Saveiro. Vamos ver se mais pra frente aí nós. Compra esse daí, beleza? Então tamo junto. Acompanha o vídeo aí da instalação e as dicas. Falou! Então, galera. Quem não conseguiu pegar o contato aí pelo vídeo, vou estar colocando na descrição página de Facebook, WhatsApp e todos os contatos dele, beleza? Dá uma conferida aqui, ó, Saveiro como que ela é. Você abriu aqui, acende essa lâmpada quase não bonita, né? Feia pra caralho. Então como que eu vou fazer? Eu tenho essa chavinha, né? Como você faz pra saber? Você dá uma empurradinha. É pra essa lâmpada, ó, da direita não desloca. Agora se eu empurrar aqui da esquerda, ó, ele desloca, ou seja, a trava tá nesse canto. Então você pega com a chave aqui, ó, põe ela aqui e puxa. Já era. Deu uma puta batida aí, mas é que eu tô filmando com uma mão só. A lâmpada é essa daí, ó. Então, ó, lâmpada foi instalada aqui. Esse modelo aqui no caso é de 36 milímetros. É possível colocar no carro porque isso aqui, essas duas aletinhas aqui, ó, negativo e positivo, elas são ajustáveis, beleza? Mas o padrão da Volkswagen, se eu não me engano, é 38. Aí já entra certinho. Aqui eu só tive que fechar um pouquinho, mas deu certo. Pra voltar, ó, encaixa lá, sentido igual, ó, ficou um negocinho amarelo. Então, muito top, né? Olha a diferença pra cá. Amarelinho, ilumina nada, feio pra caramba. E azulzinho de LED. À noite isso aqui vai ficar sensacional. Eu vou mandar postar um vídeo com isso daqui acesa à noite, beleza? Já foi. Então, galera, tudo devidamente bem instalado com a polaridade do LED certinho.
Vou estar mostrando para vocês aqui no geral como ficou, beleza? Ainda é de dia, então não vai dar para ter aquela noção da hora, mas já dá para ver que ficou bem mais top do que o original, beleza? Ó, aqui na central ficou assim: duas Pingo, modelo T10, essa torpedo aqui no centro e mais duas torpedos aqui no quebra-sóis, beleza? Vamos ligar tudo aqui, ó. Zuzinho, Zuzinho. Não sei se vai dar para vocês verem essa. Tudo azul. Demorou? Espero que vocês tenham curtido aí. Agora acompanha a lâmpada de ré lá. Tamo junto. Para que o vídeo não fique muito comprido, galera, vou estar mostrando para vocês aqui o antes e o depois, beleza? Ó, o antes é isso daqui, ó. As lâmpadas são bem amarelas mesmo. Agora vou estar mostrando depois de trocado as azulzinhas, beleza? Tamo junto. Considerada aí uma das lâmpadas mais chatas para estar trocando, essa lanterna aqui da Cross, beleza? O que que você tem que fazer? Soltar esses dois parafusos aqui, né? Soltando esses dois parafusos, você força a lâmpada lá para fora, ó, e com a outra mão você puxa por aqui, beleza? Não tem erro. Jamais enfie faca nesse lado aqui que você estraga a lata. Força com a mão aqui e puxa com a outra para trás. Beleza? E aqui está o kit, ó. Lâmpada de ré, de freio e a pisca-alerta, freio e ré. Vamos conferir, ó. Isso aí mesmo. Aqui eu vou estar trocando essa daqui, ó. Pressiona para baixo, dá um girinho. Saiu o modelo da lâmpada, um polo com esses dois pininhos aqui que localizam, ó. Beleza? Vou estar pegando o LED lá. Então, galera, o resultado é esse daqui, ó. Como ficou? Top, né? Zuzinho, luz de placa e essa daqui. Beleza? Eu espero que vocês tenham curtido aí o vídeo da troca das lâmpadas de LED da Saveiro, beleza? Fortalecem lá a página do meu parceiro aí pra estar tá ajudando ele, beleza? E tamo junto. É nóis.